Boa noite, Machado. Tudo bem? Uma satisfação estar retornando aqui no nosso programa inédito de 2022. Saudade de participar desse, do nosso Consumidor em Pauta. Foram sensacionais, né? Deu para aproveitar um pouquinho na praia, deu para aproveitar aqui um pouco no período de recesso com a família, os filhos, enfim, deu para aproveitar bastante, energia renovada para seguir com tudo agora. Exatamente como falaste no começo, Machado, é uma questão mais de direito do trabalho do que de direito imobiliário. Então, vou invadir um pouquinho aqui a área do doutor Marcelo, do doutor Paulo Dias, enfim, mas para não deixar o nosso telespectador sem resposta, não se trata, se fosse, né, na área do direito imobiliário todo esse período que ficou, ainda assim não teria direito a uma ação de uso capião, não seria procedente. Porque ele não está lá como dono do imóvel, e sim como o zelador do condomínio que ganhou o direito de morar. E aí que entra o direito do trabalho. Precisaríamos ver o contrato de trabalho dele para ver se no contrato de trabalho dele está especificado que um dos benefícios dele é ter a moradia naquele local. E aí vai se ver se aquele imóvel ele vai ser considerado como parte do pagamento ou se é só um meio de ele realizar as atividades dele. E quanto ao prazo de
sair de imóvel, eu acho muito curto, ainda mais para uma relação de trabalho, que a gente está falando de um empregado que é hipossuficiente, que já está com a sua família instalada lá. Eu acho que ele precisa procurar um advogado para assessorar ele pessoalmente e levar o contrato de trabalho dele para que se veja. Porque se ele está estabelecido no contrato dele, que ele tem direito à moradia enquanto ele for empregado do condomínio, necessariamente não vai poder ser retirado esse direito dele, porque vai caracterizar uma alteração contratual lesiva. Aí é, ou ele permanece lá, ou o condomínio, a síndica, né, que representa o condomínio, vai ter que proporcionar uma outra moradia para ele, para que não se altere o contrato de uma forma não benéfica a ele. Doutor Tadeu, então, o nosso amigo aí, telespectador anônimo, assim, o que foi a leilão, provavelmente, se não houve uma vistoria, o que aconteceu foi que foi ofertado o imóvel a leilão, de acordo com as características da matrícula. Então, as benfeitorias, melhorias, instalações que tu fez, em tese, pode retirar, não tem problema nenhum. Por exemplo, no teu caso, tu queres retirar o portão e a grade. Ok? Não está no que a pessoa que arrematou esse imóvel comprou. Não há problema de tu retirar, desde que tu mantenha a característica original do imóvel que tu recebeu. A mesma coisa em relação a outros móveis dentro de casa que tu possa ter feito, instalado, enfim. Não há problema em tu retirar esses móveis planejados, enfim, mas tu precisa restituir o imóvel exatamente no estado que tu recebeu e que tu financiou. Eu desconheço essa sigla, mas provavelmente seja algo ligado em relação à emissão do documento ou processamento do documento para emissão. Assim, a obrigação da imobiliária é enviar o documento físico. É propiciar ao condômino que receba aquele documento para que não tenha a alegação de que não recebeu, por isso não pagou. Então, a obrigação da administração é enviar o boleto. Caso ela não queira, via de regra, há um desconto para aqueles que optam pelo pagamento digital ou por ir à internet e buscar esse documento sem que haja um envio. Então, só que ela precisa manifestar isso expressamente, ou seja, por um aplicativo que ela faz a opção da conta digital, ou ela envia uma notificação para a imobiliária dizendo que ela quer a conta digital, porque o simples fato dela buscar na internet, se a administradora está enviando, não vai eximir ela do pagamento. Então, faz a tua manifestação ou a tua escolha pela conta exclusivamente digital, e aí provavelmente essa cobrança vai ser retirada do teu boleto. Pois não, doutor Pedro. A pessoa recebe toda a documentação pela internet e depois vem uma taxa de cobrança. Essa documentação, daquela mesma que foi feita via internet, a gente está ruim, não? Pois é. Bom.
Não, não procede. Em primeiro lugar, o contrato foi feito entre o locador, a nossa telespectadora e a mãe dela como fiadora. A avó não tem nada a ver com a relação, muito menos os imóveis da avó. Já começa aí a improcedência das informações, né? Segunda coisa, se ela fez um acordo e está pagando esse acordo, não há o que se falar em execução, não há o que se falar em tomada de bens, expropriação de bens, porque ela está honrando. E o credor, no caso o locador, ele não pode agir de uma forma contraditória ao que ele mesmo se propôs, que foi fazer um acordo e depois entrar com uma ação judicial. Então não tem lógica isso. E por fim, também está totalmente errada a conduta, se isso de fato ocorreu, se não foi só uma, daqui a pouco alguém de mal intencionada para fazer fofoca, enfim, que acontece bastante, né, Machado? E o credor tem todos os meios possíveis para fazer a cobrança. Digamos que de fato estivesse inadimplente. A única coisa que ele não pode fazer é te ameaçar ou ameaçar a tua família. Isso é totalmente ilegal. Se ele fizer, faz uma ocorrência policial contra ele e ele que tome os meios cabíveis e legais para te cobrar e executar judicialmente. E não há menor possibilidade ou aceitação que se seja feita ameaça, principalmente contra uma pessoa idosa. Bom, se o contrato é feito, o contrato verbal tem valor, sim. Ele é considerado um contrato, né, celebrado verbalmente, não tem problema nenhum. O problema é em relação às provas, né? Só que a prova é muito mais difícil para quem cobra do que para quem está sendo cobrado. Mas ele tem valor, sim. Tá bom. A pergunta não é a preocupação é legítima, né? Desejo profundamente que isso nunca ocorra no condomínio que vocês moram ali, mas enfim, fica tranquilo, porque tendo ou não o dinheiro, todo o condomínio, seja de casa, seja de edifícios, enfim, necessariamente, por lei, ele precisa manter ativo e contratado um seguro contra incêndio e desmoronamento e outros danos, enfim, né? Então, fica tranquilo que, caso venha a ocorrer um incêndio, com certeza o seu condomínio tem um seguro que vai cobrir todos os danos. Thank you.
É, exatamente, Machado. Primeiro, ela teria que ter concordado com essa transferência, porque a transferência do titular, do inquilino, do titular da locação, ou a sublocação, ela depende da concordância expressa e por escrito do locador, do proprietário. No caso dele, ele tem um contrato verbal. Claro que isso já dificulta um pouco a situação dela, como nós falamos antes, né? É muito mais difícil para quem cobra ou para quem é dono provar o que combinou no contrato verbal do que para quem está sendo cobrado. Por quê? E aí eu respondo lá a questão do aumento do aluguel. Como ela não tem um contrato, ela não tem uma previsão escrita de como vai ser feito o reajuste desse aluguel. Logo, vai ser feita a atualização pelo índice legal, que é aplicável hoje, seria o IGPM, só que ainda assim ele está sendo discutível em função da alta que ele teve. Então, o pessoal está aplicando INPC, IPCA e juros de no máximo 1%. Isso é a previsão legal. Então, o aumento que ela vai ter num contrato verbal, se houver discussão em relação ao valor, é esse. É aumento base em juros legais e correção monetária aplicado no momento que hoje seria a mais correta, o IPCA ou o INPC. Em relação ao novo locatário, o que que eu aconselho? Procura ele, conversa com ele, porque acho que, já que ele está pagando corretamente, seria interessante manter essa renda. Então, vá até esse locatário, converse com ele e proponha fazer um contrato por escrito. Faça um contrato por escrito, já com valor novo, um prazo de validade desse contrato. Aí vai colocar lá se ele pode ou não fazer a transferência por venda do ponto ou a cessão do ponto, independente da tua anuência. E outras cláusulas de praxe que se colocam que dá segurança para ambas as partes. Se ele concordar, ok, assina o contrato e seguem essa relação. Se ele não concordar, eu aconselho a pedir que ele desocupe o imóvel e, se ele não desocupar, tu entra com ação de despejo, porque um contrato verbal nesses termos, em que tu não conhece a pessoa que está te pagando aluguel, a chance de dar problema muito em breve é grande. Então, nosso amigo Leonardo, primeiro, né, não é puxando a brasa para o nosso assado, mas é muito importante contratar um profissional para acompanhar uma compra e venda de um imóvel, enfim, ou qualquer tipo de contrato, seja da locação ali da nossa telespectadora anterior, porque veja bem, como que o cartório vai fazer a verbação de um contrato de compra e venda particular, em que o proprietário que está lá registrado no registro de imóveis é um terceiro que não teve nenhuma relação com esse contrato. Então, ainda que essa pessoa que vendeu para o nosso amigo, ele seja um possuidor já consolidado há muitos anos naquela área, ele não fez a regularização, seja por uma ação de usucapião, seja por uma adjudicação, seja providenciado as averbações de uma terra que ele tenha comprado. E aí, de fato, o cartório não tem como fazer essa averbação. E em relação ao desmembramento, o que que precisa ser feito? De fato, não basta pegar uma trena e medir para saber qual é a porção. Precisa ser contratado um engenheiro, um topógrafo, ir na prefeitura, pegar todos os requerimentos, fazer os requerimentos, receber os procedimentos, seguir passo a passo. Muitas vezes envolve o meio ambiente, envolve às vezes uma área que é muito próxima à área de marinha, como no caso das praias, enfim. Tem uma série de coisas que precisam ser observadas no desmembramento.
E aí, realmente, se não for desmembrado de forma correta, o cartório de registro de imóveis não consegue averbar. E, quanto a desfazer o negócio, o que pode ser, sim, que tu entre uma ação rescisória, pode ser que tu tenha êxito nessa ação rescisória, se tu alegar que tu desconhecia todos esses problemas, que a pessoa que te vendeu usou de má fé, que ludibriou, dizendo que estava tudo certo, que ele era proprietário, enfim, e tu de forma leiga concordou e aceitou, pagou o preço, mas quando tu foi fazer o registro, a regularização, viu que tu acabou caindo numa armadilha e foi lesado. Então, tu pode entrar com ação rescisória para tentar receber o teu valor de volta e considerar o negócio. Vamos lá para a pergunta de uma pessoa que quer estar no centro de mercado, uma pessoa anônima. Diz o seguinte: fiz uma casa no fundo do terreno da Rua Nova. Depois me divorciei, aos 35 anos. Mas minha filha e o ex ficaram morando lá no terreno até hoje. Minha mãe vendeu o terreno, mas fez do terreno onde mora minha filha. E ela tem a estrutura, está no nome da minha mãe, que já faleceu em 1996. Somos quatro irmãos, vivos e dois falecidos. Como posso passar o terreno para o nome da minha filha? Sei que todos os irmãos têm que concordar. Isso não é problema. Eu só quero saber como fazer. A palavra ali, eu acho que é desmembramento, Machado. Desmembramento, né? Exato. Refere da parte que a mãe dela separou, enfim, vendeu ao outro. Então, é bem provável que seja o desmembramento, é a palavra que mais se encaixa aqui no contexto. Mas, assim, o que pode ser feito nesse caso? E o que precisa ser feito nesse caso? É necessário que se faça um inventário. Nesse inventário vai participar todos os herdeiros da sua mãe falecida. Você, seus irmãos e também os sobrinhos desses dois irmãos que já faleceram. Se já foi feito inventário, é uma sobrepartilha em relação a esse inventário, ele é novamente aberto para fazer a partilha somente desse bem que não foi inventariado, e aí vai ser transferido para os herdeiros na própria escritura de inventário já vão ceder diretamente para a sua filha. Obviamente, tu vai ter um custo de duas taxas, vai ser a taxa de transmissão causa-morte pelo inventário e vai ser a taxa de transmissão, seja por doação, cessão ou venda. Mas o caminho é esse, é providenciar o inventário, onde nesse inventário todos os herdeiros recebem e servem para a tua filha. Quem tem direito de compra da área rural? O arrendador ou o usufrutuário? Decide entregar a carta com direito de compra para o arrendador? A lei estabelece garantias para o usufrutuário, mas não fala especificamente sobre a preferência de compra do usufrutuário, não que isso seja impossível ou ilegal, mas assim, o que se estabelece no usufruto é o direito de uso, normalmente vitalício. Mas quem tem direito de compra, a preferência de compra, é o arrendatário, por questões lógicas, porque ele investiu naquela terra, ele plantou, ele está gerando renda daquela terra, então é lógico que ele tem essa preferência. Então, você vai comunicar ao arrendatário que se manifesta sobre o interesse de comprar ou não, em 30 dias, ele se manifestando e comprando a terra, e aí que vem um ponto, o usufruto estabelecido em relação a essa terra se mantém nos mesmos termos. Se tu estabeleceu o usufruto por 10 anos, ele vai ter que respeitar os 10 anos, se o usufruto for vitalício, ele vai durar até o falecimento do usufrutuário. E se esse arrendatário, por outro lado, não quiser comprar, não tiver interesse, ele só quer explorar a terra mesmo, o usufrutuário, ele mesmo adquirindo, ele vai ter que respeitar o contrato de arrendamento que está ativo, que foi celebrado e está vigorando até o fim da sua validade. Então, se esse contrato de arrendamento é um arrendamento de 10 anos e só se passou 3,
o usufrutuário, ainda que adquira a área, vai ter que respeitar todo o período do contrato de arrendamento. Exatamente, volta o doutor Scalona, para dar mais dinamismo ao nosso programa aí. Tá bom, então. Muito obrigado, doutor Daniel, doutor Taisley Olive. Seja bem-vindo, doutor Daniel Scalona, quando estiver aqui. E quero agradecer a todos vocês. Thank you.